Atenção. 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 Prepare-se, a festa vai começar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Olá, amados queridos do meu coração, graça e paz para vocês. Chegando aqui, JB, João Batista, seu amigo, o amigo que comemora seu aniversário. É isso aí, meus amigos, a Rádio JB hoje está mais uma vez feliz por estar nesse dia abençoado, dia 7 de fevereiro. Estamos aqui para parabenizar a nossa grande amiga, a irmã Silvana. Essa mulher é uma bênção, ela que é aqui da família Dom Bosco. A gente sempre está aqui encontrando, na igreja para louvar o Senhor, adorar a Ele e bendizer por tudo quanto Ele tem feito em nossas vidas. E aí, irmã Silvana, meus parabéns para você, grandes realizações, grandes bênçãos de Deus na sua vida, que você tenha muita saúde, que Deus continue te abençoando, que você continue essa mulher forte, firme e cheia de alegria na presença do Senhor. Siga sempre sorrindo, siga sempre cantando, siga sempre salmodiando a Deus, porque Ele é o Deus da nossa vida, Ele é o Deus da sua vida e Ele sempre te concede muitas alegrias. E hoje Ele te concedeu mais um ano de bênçãos, de vitórias e de grandes conquistas. Saiba que você é a menina, é como a menina dos olhos de Deus, e Deus ama muito sua vida e quer sempre te abençoar. E nós também te amamos, queremos sempre que você esteja conosco aqui na Rádio JB, aqui na família Dom Bosco, e nos dando sempre o prazer da sua audiência aqui na Rádio da Alegria, se inscrevendo no canal e fazendo a diferença aqui na rádio, que é um sucesso. Quero agradecer a Deus por essa data maravilhosa na sua vida. Senhor Deus querido, hoje é mais um dia de festa, é mais um dia de alegria, é mais um dia de prazer que nós estamos na tua presença para agradecer a ti pela vida da irmã Silvana, essa mulher abençoada que já faz um bom tempo que eu conheço ela pela família do Boco, e queremos, ó Deus amado, que o Senhor continue abençoando, cuidando, livrando e dando tudo que o Senhor tem de bom para ela. Abençoe cada dia, renove as suas forças e ser com ela, não somente hoje, mas sempre. Obrigado por todo o cuidado, todo o amparo, toda a vida que o Senhor deu para ela e por esta oportunidade de estar aqui parabenizando-a. Obrigado por tudo, em nome de Jesus. Minha amiga Silvana, você não me respondeu a música que você quer ouvir aqui na Rádio JB. Já também fica esperando, Mas aqui a gente tem um repertório bonito aqui para tocar para você, para qualquer ouvinte que não escolheu sua música bonita. Só espero que você goste da música que a gente toca para você, Só espero que os ouvintes gostem das músicas que a gente manda para eles. Irmã Silvana é logo aqui de cara te parabenizando aqui, a nossa querida amiga irmã Grace. Parabéns, minha amiga irmã Silvana. Deus te abençoe grandemente. Saúde, muitas bênçãos sobre sua vida. Que Deus continue te dando direção e força para uma caminhada abençoada. Feliz aniversário! Chegando aqui a presença também da nossa amiga Paulinha. Parabéns, Silvana, felicidades, Deus te abençoe, te guarde, te ilumine cada dia mais e mais. Muitas realizações em sua vida. Marcando presença aqui também nossa amiga Bárbara, da família Dom Bosco, também. Parabéns, Silvana,
Deus abençoe sempre sua vida. Deus te dê muita vitória. Te amo demais. Um beijão da Bárbara. Ela quer o Dom Bosco. Nosso amigo Carlos Magno. Paz do Senhor Jesus. Irmã Silvana. Departamento de primícia. Na pessoa do irmão em Cristo Jesus Carlos Magno. Venho lhe parabenizar por este dia, que o Senhor venha continuar lhe abençoando. Abençoe também sua família e sua casa, prosperando cada vez mais. Muita saúde, paz, alegria, e que a presença do Senhor venha ser multiplicada cada dia em sua vida e no seu lar. Para não ficar somente nas minhas palavras, deixe para a sua meditação o que Moisés escreveu no livro das leis, conhecido como Números, capítulo 6, verso 24 ao 26. O Senhor te abençoe, te guarde, o Senhor faça resplandecer o seu rosto de ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. É o meu amigo Carlos Magno, nosso amigo querido. Irmã Perpétua, também da família Dom Bosco. Oi, princesa, meus parabéns, que Deus abençoe sua vida hoje e sempre, em nome do Senhor Jesus, viu? Meus parabéns, Deus abençoe. Maravilha, Peta, aqui também parabenizando aqui você, nesse dia querido. Os nossos aniversariantes são uma bênção. Chegando aqui nesse dia especial, nossa querida irmã Marilda da família Dom Bosco também deixou seus parabéns para você. Aqui todo mundo é amigo, todo mundo ama comemorar aniversário. A rádio também é a rádio do seu aniversário. Parabéns, Silvana. Deus te abençoe nesse dia especial. Felicidades. Diretamente de Aracruz, Espírito Santo, a Rosângela. Silvana, que a alegria deste dia se espalhe por toda a sua vida e traga mais brilho aos seus dias. Feliz aniversário, muita saúde, paz e sucesso. É isso, que legal estar aqui na Rádio também, nesse dia muito memorável, onde se comemora o seu aniversário. E a gente sabe que fazer aniversário é dom de Deus, é uma bênção. Quem faz aniversário sabe ser grato, né? Então vamos de música, sucesso para nossa querida amiga Silvana, nesse dia glorioso, de muita glória, de muitas felicidades. Parabéns, Silvana. Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Animes perseverantes na doutrina e nas orações, povo que não desanima da comunhão e do partir do pão. Cristo morreu, mas vive em nós, irmão, nós somos um. Meu Pai é Deus, o meu Pai é o teu Deus, irmão, nós somos um. Eu te abençoo, meu irmão, em nome de Jesus. Nós temos um só coração, tudo é em comum. E vem em alegria, singeleza de coração. O Pai opera maravilhas, dos milagres e salvação. Cristo morreu e vive em nós, irmão, nós somos um. Meu Pai é Deus, o meu Pai é o teu Deus, irmão, nós somos um. Eu te abençoo, meu irmão, em nome de
Os velhos sonharão, os jovens terão visões. Cristo amado é, e Ele vem, e Ele vem. Os velhos sonharão, os jovens terão visões. Cristo amado é, e Ele vem, e Ele vem. Vejo pais e filhos todos reunidos, tua igreja clama, venha. Vejo pais e filhos todos reunidos, tua igreja clama, venha. Vejo pais e filhos todos reunidos, tua igreja clama, venha. Vejo pais e filhos todos reunidos, tua igreja clama, venha. Faça a diferença. Vamos fazer tremer, galera. Eu poderia estar